Bom dia a todos e a todas. Eu queria só que colocasse o título da palestra aí para vocês terem uma ideia da temática que a gente vai abordar, porque certamente falar de perdão é, sem sombra de dúvidas, falar do que há de mais complexo na proposta de Jesus no Evangelho. Porque quando você entende perdão, auto-perdão para gerar convivência, você começa a entender como o título está falando por si só. Eu só tenho como conviver com a pessoa quando eu acessar a capacidade empática. E essa capacidade empática eu só acesso quando eu tenho capacidade de me perdoar, que só assim eu vou ter condição de perdoar. Então nós vamos falar desse processo. E aí eu vou entender que ser feliz não é um acaso do destino, eu não nasço feliz. Ser feliz é uma conquista. É uma coisa muito interessante porque a gente começaria a falar primeiro do perdão a si próprio, que é o mais difícil. Por que é tão difícil se perdoar? Primeiro, porque quando a gente não gosta de alguém, a gente tem uma oportunidade de vez em quando dar um tempo sem vê-la. Mas quando a gente não gosta da gente, a gente tem que escovar os dentes e olhar todo dia para a gente de manhã. E é constrangedor, porque você não tem como fugir de si mesmo. E o processo do auto-perdão inclui a capacidade de aceitar os limites que tem e sair do mundo fantasioso que alguns de nós cria. Geralmente a gente acredita que coisas extraordinárias podem acontecer. Ainda bem que tu botou aqui embaixo, já perdi um computador com água. Estou desastrado. Geralmente a gente tem uma tendência muito fantasiosa sobre nós mesmos. Vocês já observaram que a gente joga na Mega Sena? Vocês já jogaram na Mega Sena? Pronto. A probabilidade é de que caia um raio na sua cabeça 4 vezes a você ganhar na Mega Sena uma vez. Mesmo assim, a gente joga. Óbvio que o espírito jogando na Mega Sena tem um outro propósito, sempre é fazer a caridade. A gente sempre planeja uma creche, só uma creche, porque o resto a gente vai curtir na Europa, viajar o mundo todo, né? Mas a gente sempre pensa em fazer primeiro o bem, né? Quando a gente pensa em jogar na Mega Sena. E a gente sempre alimenta a ilusão de que uma força externa a nós mesmos vai fazer o que nós devemos. Vocês já comeram comida chinesa? Já abriram o biscoito da sorte? Alguma frase negativa? Incrível, né? E a gente tem o biscoito da sorte aí e tem os números da Mega Sena atrás, já perceberam? Aí você sente isso é um sinal. Aí vai na lotérica, lá do shopping mesmo, jogar na Mega Sena, porque tudo a gente quer que seja um sinal de que uma coisa externa a nós vai fazer uma tarefa que é nossa. E um dia, fazendo palestra no centro lá nos Estados Unidos, a gente foi comer comida chinesa. E eu abri um biscoito da sorte que pela primeira vez disse a verdade para mim. Estava dizendo assim: I cannot help because I'm just a cookie. Eu não posso lhe ajudar, eu sou apenas um biscoito. Disse: esse biscoito é o biscoito da sorte. Aqui nós temos a indicação do que é a verdade. Nós não podemos esperar fantasiosamente que alguma energia venha fazer uma tarefa que é nossa. Chegou uma vez um paciente para mim, eu atendo muito, todo terapeuta, psiquiatra, Sérgio também deve atender muito, concurseiro. Né? Alguém aqui é concurseiro, está fazendo concurso? Deus os ilumine, rica e profundamente. Porque o concurseiro, ele está num limbo psicológico. Né? Ele está fazendo geralmente um PhD, por hora desocupado. Porque ele nem é profissional, nem é mais estudante. Quando ele senta para estudar, que isso requer tempo, a família acha que ele não está fazendo nada. Aí vai comprar o pão, mas estou estudando, não, você não está fazendo nada. E é uma coisa irritante. Mas esse concurseiro especificamente chegou para mim um dia assim, muito convicto, e entrou na terapia e fez assim: esse concurso que eu estou fazendo, esse eu passo. E era até aqui em Pernambuco, para o Ministério Público. Aí eu fiz: que coisa interessante, eu gostei de sua convicção. Acho que quando a gente tem convicção aqui, a gente tem mais força. E de onde vem essa convicção? Ah, eu tive uma conversa séria com Deus. E disse que ele tinha que me dar esse concurso. Aliás, que ele tinha que me ajudar a passar nesse concurso. O que eu acho terrível em terapia, ou quando eu estou conversando com alguém, é quando depois da pessoa dizer uma coisa desse tipo, ela faz a seguinte pergunta: o que é que você acha? Aí eu fiz: por que que ele perguntou, Jesus? Eu estava aqui escutando, eu podia ser bem psicanalista, só escutar. Aí ele disse: o que é que você acha? Bom, eu acho algumas coisas. Com relação a ter uma conversa séria com Deus, você está atrasado, porque com Ele sempre é séria. Se foi a primeira vez do seu lado que essa conversa foi séria, você está atrasado. Dois, eu não tenho nenhuma dúvida, mas absoluta certeza
de que Deus vai lhe ajudar nesse concurso. Ele disse: eu sabia que você ia concordar comigo. Tem mais alguma coisa a dizer? Eu disse: tem, a terceira coisa. Qual é? Sendo Deus justo e entendendo justiça como aquele que é igual para todos, ele vai ajudar todas as outras pessoas que estão fazendo a prova. Logo, quem você acha que vai passar? Quem vai passar? Olha, olha que visão infantil. Quem vai passar sou eu porque eu tenho um acordo pessoal com Deus. A gente desenvolve um mito de que a gente tem tratamento VIP. Geralmente os espíritas, nós temos essa sensação. Como a gente aqui tem reencarnação, leu as obras de André Luiz, certamente quando desencarnar tem uma sala VIP lá do outro lado. Porque a gente entende como funciona o processo. Pelo que eu andei lendo, a gente tem uma sala VIP. Very Umbral Personal. Porque a gente fica com essa crença de que, conceitualmente, entender como é o mundo pós-vida física nos dá garantia de um futuro melhor é um equívoco. E aí essa crença infantil de que existe um Deus particular para mim, que ajuda somente a mim mesmo, e para os outros eu tenho uma variação. Eu lembro que eu tinha um amigo, eu comecei muito cedo na comunidade evangélica, durante muitos anos, e ele fazia o seguinte: quando ele estava com raiva de alguém e ele ia orar por essa pessoa, ele abriu o Velho Testamento. Porque sai assim: os meus inimigos serão esmagados. Jeová passará pela cabeça dos meus inimigos. Quando ele tinha feito alguma coisa errada, a mão dele ia lá para o Novo Testamento. Deus é um Pai de imenso amor e misericórdia. Aí eu disse: você tem uma concepção equivocada sobre o Velho e o Novo Testamento. Você acha que se trata de visões equivocadas de Deus, de que é um Deus e que é outro. Na verdade, se trata aí da evolução conceitual de Deus, de Moisés até Jesus, passando por todos os profetas. Nós percebemos uma evolução conceitual do como o homem se relaciona com Deus e de como ele vive essa espiritualidade. Mas não é isso que você está percebendo, porque você acha que só há um Deus específico para você. E nós alimentamos a ilusão que alguma coisa mágica vai acontecer. Observe que quando a gente pergunta para uma criança de 3 anos de idade: você quer uma caixa de chocolate agora? Ou você quer 10 caixas de chocolate no final do mês? O que é que ela diz, gente? Por que ela diz agora? Ela não consegue adiar o prazer de agora. Mas a gente ignora isso de uma criança? Afinal, ela é uma criança, ela não consegue equacionar que ela está abrindo mão de um prazer de agora para muito prazer lá na frente. Então, muitas vezes, as pessoas elas ficam infelizes com a vida que escolheram. E incrível é que elas continuam fazendo as mesmas coisas, esperando resultados diferentes. É a coisa mais impressionante. Hoje, por exemplo, é domingo. O que é hoje? Hoje é o passado do seu futuro. Como hoje é o presente do seu passado. Se hoje é o passado do seu futuro, se você não está satisfeito com o seu presente, não tem uma outra alternativa para mudar o futuro que não seja mudando a forma como você conduz o seu presente. Então, se você não está satisfeito com o patamar financeiro, profissional, intelectual, emocional, moral que você alcançou, continuar fazendo as mesmas coisas não vai garantir que nenhuma mudança vá se processar. E um acúmulo de frustrações constantes vai gerar em você uma sensação de vazio e de autopunição. E aí você não vai se perdoar pelas escolhas que fez, mas vai continuar fazendo as mesmas escolhas para daqui a um ano você continuar se culpando porque você não se modificou. Então, se hoje é o passado do meu futuro, eu posso entender aquela proposta que Chico Xavier psicografou. Não existe como voltar ao passado para fazer um novo começo, mas a partir de hoje eu posso fazer um novo fim. Significando dizer que se perdoar é olhar para o passado não como culpa, mas olhar para o passado como aprendizado. A forma como eu dou a dimensão, ou eu nomeio o meu passado, determina o meu presente. Se eu nomeio o meu passado como lugar das mágoas e das decepções, eu sou alguém triste e com tendências à depressão. Se eu nomeio o meu passado como lugar da experiência, eu aprendo com o meu passado. Eu passei dos 30, faz um tempão já, não preciso dar detalhes para vocês. E antes dos 30, eu tinha uma música que era a minha música predileta, que eu chamo de A Música da Vítima. Quando eu fui ferido, vi tudo mudar, nas verdades que eu sabia, só sobraram restos, e eu não esqueci
toda aquela paz que eu tinha. Da vítima, né? Eu que tinha tudo, estou mudo, estou mudado, à meia-noite, à meia-luz. A vítima. Aí a vida ensina. A vida vem com as suas injunções, as suas variáveis inesperadas. De repente a gente é obrigado a, diante de uma das poucas vitórias que a gente tem na vida, curtir um 7-1 para a Alemanha. É? Então a vida ela vem mostrando as decepções que ela pode proporcionar. E aí você vai amadurecendo no processo. Depois dos 30 anos eu mudei a minha música predileta. E hoje eu canto. Ando devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Olha, observa que lá na frente ao Miss Sater de forma poética, e a poesia tem a capacidade de, pela arte, definir conceitos profundos. Cada um de nós constrói a sua própria história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Nada me é dado, tudo é uma conquista pessoal. E é disso que Jesus vem falar. Quando ele nos solicita perdão, ele não está falando do que os outros fazem comigo. Eu não posso fazer nada sobre o que a pessoa vai fazer comigo. Se ela vai me chamar de chato, de feio, de burro, de incompetente, eu não posso fazer nada. Porque simplesmente essas coisas acontecem. O problema não está no que as pessoas dizem comigo ou fazem comigo. O problema vem da reação depois disso. O que é que eu faço depois que isso acontece? É o que a gente chama de teoria 10-90. A teoria do 10-90 na psicologia diz o seguinte: 10% das coisas que acontecem conosco, nós simplesmente não podemos evitar. Elas acontecem. Mas o que vem depois é 90%, que é a reação. Vamos pegar uma imagem bem simples para a gente reforçar o conceito na cabeça. Você acorda de manhã, aqui em Recife. Toma seu café tranquilo, porque sabe que não vai pegar nenhum trânsito, está relaxado, que você não vai ter problema a começar do estacionamento do seu prédio, né? E você veste sua camisa, sua filha que está ali com 13, 14 anos, está passando por um processo de desenvolvimento físico tão rápido que o cérebro não acompanha na imagem corporal. E por causa disso, os adolescentes comumente são estabanados, eles derrubam as coisas, porque o corpo está crescendo numa velocidade que a imagem corporal não acompanha. Ela vai pegar a xícara de café e derruba na sua camisa. Isso é 10%. Ela não fez de propósito, isso acontece. E aí vem a sua reação. Tá doida? Pai, foi sem querer. Aí a mãe vem defendendo. Não grite com a menina, não, a culpa é sua. Geralmente é assim. A culpa é sua. Não educa direito essa menina. E aí você, por causa de uma simples cena de um café que foi derrubado sem querer, já machucou as duas pessoas que você mais ama. E como você já virou, como o Sérgio disse ontem, um dinossauro a essa altura, quase um tiranossauro Rex, você já está vociferando. Nesse momento você começa a agredir e aquilo que seria o óbvio, você ir lá, trocar a camisa e trabalhar, você vai levá-las na escola e no trabalho. A menina está atrás com um headphone, engolindo choro para não levar mais grito. Sua esposa olha para a paisagem para não ter que olhar para sua cara. Você chega no trabalho já emocionalmente debilitado e começa a brigar com as pessoas, porque quando você está assim você fica paranoico. Então aquela piada que você sempre levou na maior no trabalho, naquele dia você começa: Oxente, que é isso? Se alguém estiver falando no corredor, você acha que é de você, porque você é o centro do universo. À noite, quando você volta, sua filha já está de porta trancada e sua esposa finge que dorme para não olhar para sua cara. E tudo por quê? Porque um café caiu na sua blusa. Ou seja, o problema não foi o fato. O problema é a reação que vem do fato. A questão do perdão não está no evento. A questão do perdão é nas consequências que vêm depois do evento. O que se desenrola. Eu tenho um amigo que é de João Pessoa e ele me contou uma história muito interessante. Ele é separado e ele tem uma relação excelente com a ex-esposa, igual aquelas novelas de Manoel Carlos, que todo mundo se dá bem no final. E aí, a menina, chamada Sofia, de 5 anos de idade, de manhã acordou e fez: Mamãe, eu estou sentindo tanta falta de papai. Aí ela ligou para ele: Olha, fulano, Sofia disse que está sentindo falta de você. Ele: Ai, meu Deus, vamos para terapia com ela hoje? Ela tem terapia hoje? Bora, bora. Aí chegou, a menina estava na terapia, eles entraram. Aí a menina fez: Por que que vocês estão na minha terapia?
Não, Sofia, é porque mamãe falou que você estava com saudade de papai e começou a tratar ela como a gente costuma tratar as crianças, como se fossem as crianças que a gente era, bem lesa. Aí, por que papai ficou triste porque não estava tomando café? Não, papai, na verdade é o seguinte, eu apenas queria saber por que vocês se separaram. Aí ele sentou, botou a mão no joelhinho dela e fez: Sofia, papai e mamãe estavam brigando muito. Ela botou a mão na cintura e fez: papai, isso aí são as consequências. Eu quero saber as causas. E aí, nem eles sabiam. Observe, eles também não sabiam, eles não conseguiram dizer para ela. Por quê? Porque houve algum ruído de comunicação no relacionamento. E eles já não sabiam mais porque não se amavam mais. Porque você vai deixando que um monte de lixo emocional vá soterrando amor que existe. E é muito mais fácil, aspas nesse mais fácil para você, pensar que um casamento em crise, que a melhor solução para um casamento que não está bem é sair do casamento. Como se lá fora tivesse um monte de gente equilibrada ali esperando para casar novamente. As pessoas têm essa ilusão: não, eu vou sair lá fora, tem uma mulher que não é como essa, ou tem um homem. Esqueça, criatura, fica. Tu já conhece. Não vai tocar de problema, não. A gente faz. Sabe o que que a gente faz quando a gente faz isso? Às vezes nós estamos num casamento extremamente viável e por infantilidade, imaturidade, preguiça emocional de recuperar. É preguiça, gente. A gente faz um aborto afetivo de uma relação funcional, com consequência para os filhos. E aí vem as mágoas. As mágoas que se desdobram. As pessoas têm tanta vontade de se magoar que elas não começam a perceber que elas estão psicologicamente montadas para o conflito. Chegou uma paciente para mim e fez: geralmente os pacientes dizem que quando vão fazer terapia comigo para separar, eu defendo o cônjuge que não está lá. Porque eu sempre digo: você sempre tem que tentar realmente antes de sair, porque você já vai sair tão sequelada de uma relação que pelo menos a sensação de que fez tudo que você podia, você tem que ter. E ela chegou para mim contando: você defende ele, mas veja como ele é incompetente. A missa terminou. Rossandro, sábado é dia de quê? Eu fiz: sei não, tem um negócio no sábado, mas vocês são todos iguais. Ele disse a mesma coisa: Rossandro, sábado é dia de pizza. Eu disse: tem uma lei municipal aprovada na Câmara, sábado é o dia da pizza. Porque, por exemplo, eu gosto de comida japonesa. Ela: não, ele diz a mesma coisa. Tudo igual. Vocês são homens. Veja como ele é incompetente. Você depois não fica do meu lado. Terminou a missa, sábado, dia de pizza. Bem, na sua cabeça, na dele não tem. Você disse: ele é homem, tem que ter legenda. Não pode dar uma dica para a gente pegar. A gente não pega. Tem que botar legenda, negrito, sublinhado. Não espere que a gente vá adivinhar. Aí ela disse assim: eu disse a ele. Ele entrou no carro e, em vez de ir para alguma pizzaria, o que é que ele fez? Eu fiz: foi o que ele fez? Foi para casa. Virou em direção ao nosso bairro. Eu fechei a cara. E, claro, mulher fecha a cara, tem um delay. Delay é o tempo que tem a transmissão do Japão e o repórter responde: é, aqui está muito bom e tal. O tempo que o homem percebe que a mulher está com a cara fechada, demora. Porque a gente é leso, não adianta. Aí, depois de algum tempo, ele olhou para ela e fez: o que é que tu tem? Ela fez: você sabe que dia é hoje? Aí ele cometeu suicídio. Porque quando a mulher pergunta isso, aí você fica: meu Deus, é alguma data, é alguma data, é alguma data. Aí é o nosso aniversário de casamento. Não! Aí foi que ela foi irritada. Eu queria comer pizza. Aí, pô, então vamos. Não, agora eu não quero mais comer pizza. Vamos pra casa, você estraga tudo. Aí ela fez: tá vendo como ele é incompetente? Não, eu não vi isso. Eu não vi isso. Foi que você viu? Eu vi o seu desejo de vendê-lo para você mesma como incompetente. Você criou uma situação para que ele fosse taxado de incompetente. Primeiro, seu marido não nasceu com kit mãe de Iná. Ele não tem como adivinhar. Depois, ele é homem, aí é que não adivinha mesmo. Quando você quiser receber flores, se ele nunca deu, diga: eu quero flores no meu aniversário. É claro que a primeira vez vai ser horrível, porque é artificial. É óbvio. Mas você finge que foi uma surpresa. Porque entenda, a mulher sabe dificultar. O que é que isso quer dizer? Você vê alguma passagem evangélica dizendo que o homem sabe dificultar?
Não existe homem sábio para edificar lá, criatura. É uma demanda que de você entender a sensibilidade. Então, o que ela queria? Provar para ela que ele era um incompetente. Porque ela queria sair do casamento, um casamento altamente viável, e ela tinha que se justificar. Significa dizer que, para eu odiar alguém, para que eu torne alguém meu inimigo e demande uma necessidade de perdão, eu crio critérios. Eu não gosto de fulano. Por quê? Se você pegar hoje, fizer uma lista em casa das pessoas que você não gosta, coloque por que você não gosta das pessoas. E você vai ter uma descoberta um pouco desagradável. Geralmente, muitas vezes, é porque as pessoas, às vezes, lhe magoaram, mas essas pessoas, elas são odiadas porque alguma coisa elas têm que você não tem. Elas, de certa forma, irritam você por possuírem algum tipo de talento ou de coisa que você ainda não tem. E isso gera um sentimento de animosidade. Uma vez entrou uma paciente e entrou na terapia bem teatralizando e fez: "Eu odeio aquela nojenta." Aí eu fiz: "Qual?" Ela tinha uma lista de nojentas impressionante. "Qual?" "Não, você não conhece essa. É da minha faculdade. Faz universidade comigo." "Ah, e ela te fez o quê?" Ela botou a mão assim e fez: "Você acredita que a nojenta toda vez tira 10 no seminário?" Aí eu fiz, pensei comigo, é a hora da terapia do choque. Quando a pessoa diz uma coisa dessa, você tem que chocar a pessoa, para ela despertar sobre o ridículo do que ela está dizendo. Aí eu fiz: "Ah, eu estou te atendendo há uns 6 meses, mas essa sua característica eu não conhecia." "Qual?" "Você é burra." Ela não é paraibana, ela é de fora. Não, não é porque tem paraibano burro também, não é por isso. É porque eu disse: "Se você é como aqui na Paraíba, a gente chama de burra com força, com vontade de ser burra." Aí ela olhou pra mim e fez: "Cara, eu tô te pagando, velho." Eu fiz pra dizer a verdade, que seu amigo jamais diria isso pra você. Você tá me pagando pra eu dizer o que ninguém vai lhe dizer, pra não tornar a relação tensa. E como eu não tenho desejo nenhum aqui de lhe conquistá-lo, de lhe seduzir, ou de ser seu amiguinho, eu tô aqui pra lhe ajudar, eu tô dizendo que isso é infantil e estúpido. Porque esse é um sentimento infantil. Que sentimento é esse? Inveja. Você está morta de inveja dessa menina, porque ela é brilhante. Então, perdoar o outro porque é luminoso é difícil. Tem uma amiga minha nos Estados Unidos que ela chegou para mim e fez: "Nossa, tu sentiu que o pessoal lá no Centro Espírita está meio tenso assim comigo?" Eu disse: "Porque você é um saco." Ela olhou para mim e disse: "Por quê?" "Porque você é bonita, você é inteligente, você é rica e você é evoluída. É um saco uma pessoa assim. Não podia ser uma coisa, depois outra, depois outra, depois outra, não? Aí tu tem tudo isso e quer que o povo não fique irritado contigo, tu é irritante." Ela começou a rir. Você tem que entender que quando André Luiz disse lá no Umbral, ele diminuía a luminosidade para conviver com as pessoas. Então, ela chegou e me revelou esse sentimento infantil. Eu disse: "Você tem que fazer aí um equacionamento, né, de evolução do sentimento, de um sentimento de inveja para o sentimento de cobiça." Ela: "E qual é a diferença?" Eu disse: "Olha, inveja é querer que o outro não tenha. Cobiça é também querer ter o que o outro tem. Não tem nada demais." Aí ela: "Me diga melhor." Eu disse: "Por exemplo, inveja, o seu vizinho comprou um carro novo. O invejoso faz: 'Tomara que vire e morra carbonizado, miserável.' Isso é inveja. O seu vizinho comprou uma TV de LED de 52 polegadas para ver o Brasil perder de 7-1 da Alemanha. Você ficou desejando que fosse 110 e que no 220 ela..." Isso é inveja. Agora, quando o seu vizinho troca de carro e você chega perto dele e pergunta: "Como é que foi?" Aí ele diz assim: "Não, minha esposa está me ajudando, está vendendo Avon, Mary Kay, Boticário, tudo. Eu fiz propaganda de tudo para ninguém ficar com raiva." Aí você chega em casa já com a revistinha e dá para sua esposa. Isso é cobiça. Se seu vizinho pintou a casa de bege e você pintou também, isso é cobiça. Se de noite você pichou, isso é inveja." Então você entende que nesse processo, o invejoso, ele se acha incapaz de conquistar. Então ele tem raiva de quem tem. O cobiçoso não. Ele quer saber como foi para ter também. Que coisa saudável. Porque vai chegar um momento que ele não vai precisar invejar nem cobiçar. Ele simplesmente vai desenvolver um sentimento fundamental para o processo de auto-perdão. Gratidão.
Romanos, Paulo manda uma carta para Tessalonicenses, aliás, para os Tessalonicenses, em que ele diz assim: em tudo dai graça, porque esta é a vontade de Jesus para convosco. Em tudo dai graça, até na desgraça. É assim? É nesse nível que a gente pensa na graça? Sim. Porque a desgraça é a leitura que eu faço temporal de um evento que no futuro vai se revelar como muita graça na minha vida. A desgraça é na minha leitura de curto prazo que eu só enxergo a dor quando Deus, que naquele momento está me ensinando, está revelando graça. Quando você pega um filho que está na internet, ou brincando, ou no videogame, e desliga e diz, vai estudar, ele considera isso o quê? Uma desgraça. É? Vocês já devem ter visto aqueles vídeos no WhatsApp que o pessoal manda pra gente, de Eliane entrevistando um menino. O que é que você mais gosta na escola? Ele, nada. Não, vou perguntar de novo. Lá na escola, quando a professora está brincando, nas lições, o que é que você mais gosta? De ir para casa. Porque a criança considera estar na escola ou estudar uma coisa que tira ela do prazer de brincar. É o princípio do prazer brigando contra o princípio da realidade. E ela sai do brincar e vai estudar. Mas o pai que tirou a criança desse processo, ele considera que a criança está sendo uma pessoa que está em desgraça? Não, porque ele sabe que está dando a ela condições de, no futuro, ela alcançar tudo o que precisa através do conhecimento. Assim acontece que muitas vezes o que nós lemos como desgraça é a graça de Deus se manifestando em nossa vida. Por isso que entender limites, não como uma punição, mas como um zelo, como um cuidado, faz com que a gente desenvolva um sentimento de aceitação de nossas limitações, que é a única forma que eu posso ter para me perdoar. Eu não posso fazer tudo, eu não sei tudo, eu não sou tudo, porque somente Deus pode tudo. E se eu não aceitar os meus limites, eu vou ser sempre infeliz pela comparação que eu faço da minha vida com a vida dos outros. Quando eu faço comparações entre quem eu sou e quem os outros são, eu sempre serei infeliz. Quando eu faço comparação entre o que eu sou, o que eu fui e o que eu quero ser, eu começo a ter foco. Por isso que no Evangelho de Jesus existe princípios de inteligência, não de moralismo. Por que você enxerga um argueiro que está no olho do seu irmão quando tem uma trave no seu? Você está pensando que Jesus está fazendo uma condenação à fofoca? Não. Ele está dizendo, deixe de ser leso, criatura. O tempo que você faz investindo, falando na vida dos outros, você perde, focando na existência única que você pode modificar, que é a sua. Quanto mais você fala, ou você pensa, ou você procura a vida do outro, menos você investe em você mesmo. E isso é infantil. Por isso que limites é para ser entendido como um princípio de bênção e não como um princípio de punição. E Davi entendeu isso muito bem. Muitos salmos têm autores desconhecidos. A maior parte deles foi de Davi. E o mais belo salmo de Davi, é o Salmo 23, é um salmo em que ele faz uma prece. Eu reputo o Salmo 23 como a mais bela prece que nós temos na primeira revelação, que seria um equivalente à que Jesus nos propõe com o Pai Nosso na segunda revelação. Porque Davi está na condição de alguém que almeja entender a relação dele com Deus. E eu quero falar disso porque eu quero falar agora sobre perdoar a Deus. Muita gente não consegue perdoar Deus. E aí ele está naquela condição de tentar compreender. Já tinha vindo os profetas, Elias, Jeremias, Daniel, todos falando da divindade, dando conceituações, uns dizendo que era um Deus vacilante, finalmente Elias dizendo que não, que ele nem mente nem se arrepende, posto que não é homem para se arrepender. E ele tentando entender Deus, e ao mesmo tempo, no momento complexo de uma guerra, em que diante dele tinha um mar morto e atrás um exército, traduzindo aqui num bom nordestinês, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. E tentando entender a divindade nesse momento de angústia, ele faz o que qualquer um de nós faz, usa como referências a cultura e a forma como ele viveu. E Davi, que era um jovem pastor, cuidador de ovelhas, ele começa a pensar que todos os dias ele acordava bem cedo, pegava suas ovelhas e levava aquelas ovelhas para pastos verdejantes.
No final do dia, já com sol quente, levava as ovelhas para riachos de águas tranquilas. E às vezes se pronunciava uma grande tempestade, e para poupar as ovelhas de uma grande caminhada, ele voltava para sua fazenda por um atalho. Só que era um atalho extremamente perigoso, porque era a aproximação de duas montanhas, que de tão próximas elas eram, que fazia sombra uma na outra, de forma que a luz solar só penetrava no meio-dia. Fora disso, era sombra o tempo inteiro. Havia muitos precipícios, e como era escuro e cheio de precipícios, havia muito assalto. Então, pouca gente tinha coragem de passar por lá. Geralmente, quando Davi passava, as pessoas diziam: ele é louco, ele vai passar por lá. Mas ele passava. E havia tanto assassinato, tanto assalto lá, e esse vale que provocava uma sombra entre uma montanha e outra era conhecido como Vale da Sombra e da Morte. Mas ele passava, porque ele queria poupar as ovelhas. E aí ele teve um insight. Então é isso. O Senhor é o meu pastor. Ele está fazendo referência ao mundo rural dele. Ele não me faltará. Me fará caminhar por pastos verdejantes. Refrigerará minha alma com águas tranquilas. E ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, eu não temerei mal nenhum. É lindo isso. É consolador. É balsâmico. Mas aí tem uma vírgula. Ele faz: porque a tua vara e o teu cajado me consolam. Pô, estava tão bonito, Davi, né? As águas, os partos verdejantes. Aí para que essa vara, para que esse cajado? Limites. O que faz um pastor de ovelha quando uma ovelha se desdobra em direção ao precipício para cair? Quando um filho seu está com uma agulha para colocar na tomada 220, você fica de longe dizendo: meu filho, não coloque a tomada, o friso aí. Porque senão você vai ser eletrocutado, vai ser carbonizado, vai desencarnar. Eu vou procurar uma psicografia lá em Uberaba. Não. Você vai desesperadamente puxar a criança. O que ela faz na sequência? Chora. Porque ela se sentiu o quê? Agredida. Mas você acabou de fazer o quê? Salvá-la. Em tudo dai graça. Ela não entende, só depois. Portanto, a vara e o cajado era o que o pastor usa para trazer a ovelha de volta ao bom caminho. Jesus ainda disse: se uma se perder, deixarei todas as outras e irei buscar essa que está perdida. Todas. E a minha alegria em recuperar essa é maior do que as que ficaram. Porque, veja, é resgate. Portanto, quando você experimenta perdão, você conhece o sentimento que ele chega a ser mais venturoso do que o amor. Porque o perdão é o resgate de algo que já foi amor. E que volta a ser amor numa dimensão mais madura. Porque quando eu perdoo, eu não ponho condições para perdoar. Eu perdoo porque eu aceito você como você é. Eu não exijo que você mude. Mas eu sou mais maduro. Observe na infância, os pais são nossos heróis. É uma relação infantil. Nós temos medo que eles morram, a gente quer dormir junto deles, a gente quer estar sempre perto deles. Quando a gente começa a entrar na adolescência e quer revelar as nossas próprias escolhas, naturalmente nós vemos os pais com seus defeitos. E a gente se decepciona, e a gente se entristece, a gente se conflita, a gente se afasta. E quando a gente tem filho, a gente volta para a condição do pai, saindo da condição do filho, e começa a enxergar o pai e a mãe com os limites, e fica desenvolvendo o seguinte sentimento: um amor maduro. Poxa, com todos esses limites, como eles me amaram, como eles fizeram tudo que podia. E aí eu volto para me encontrar com meu pai e com minha mãe com uma relação mais madura. Eu perdoei porque eu aceitei os limites que eles têm. Perdoar alguém e perdoar a si é aceitar limites. É sair das relações fantasiosas. As pessoas que mais nos amam são as pessoas que mais nos machucam. Porque elas estão mais próximas, porque elas sabem o que dizer para nos atingir. E nós também fazemos isso. Mas uma relação perfeita não é uma relação sem conflito. Conflito é da natureza humana. A relação, ela se baseia na capacidade da aceitação da diferença. Hoje, a maior parte das desgraças humanas
sejam coletivas ou seja individual, é da incapacidade de aceitação da diferença. Veja, por exemplo, o conflito entre palestinos e judeus que se arrasta ao longo da história humana. Mas nós desenvolvemos uma relação infantil de querer que as coisas sejam mágicas. Por que vocês acham que Harry Potter faz tanto sucesso? Por que aquele filme dos vampirinhos faz tanto sucesso? Porque a gente quer ter poder especial. A gente quer também que Deus dê tratamento especial. Uma das passagens que eu acho mais interessante sobre o que é a minha parte na relação com Deus e o que é a parte dele é a ressurreição de Lázaro. Vocês lembram dessa passagem do Evangelho? Jesus é chamado para visitar um primo que acabava de morrer. Chegando lá, vamos pensar. Jesus tinha 32 anos nessa época. Parte significativa dos eventos que alguns reputaram como milagre já tinha acontecido, como multiplicar pães e peixes, transformar água em vinho, andar sobre o mar da Galileia, curar cegos e leprosos. Então vamos pensar, se eu estou chamando esse homem que fez tudo isso para visitar um morto, qual é a minha expectativa natural? Que ele apenas vai fazer uma visita? Não. Era natural a expectativa de todos que ele fizesse alguma coisa extraordinária naquele momento. Provavelmente a expectativa de todos era que ele ressuscitasse Lázaro. Chegando lá, ele encontra aquelas condições de túmulo que não tinha como a gente tem hoje. As pessoas eram colocadas em cavernas. E colocavam-se pedras nas cavernas para que as pessoas não sentissem o odor da decomposição cadavérica das pessoas que estavam lá. Chegando na cena, Jesus solicita: retirem a pedra. As pessoas empurram a pedra e ele solicita que Lázaro se levante. Lázaro está todo atado, porque as pessoas também não usavam caixão. Elas eram meio que mumificadas. Ele levanta todo atado e, claro, meio imobilizado. E Jesus diz: retirem os nós e deixem que ele vá. Imagina a frustração da galera. Poxa! Ele nem tirou a pedra, nem tirou os nós, porque as pessoas são exigentes com Deus. Eu lembro de um amigo meu: Jesus, eu estou fazendo a volta no quarteirão, quando eu voltar eu quero um estacionamento. Que para alguns Deus é office boy, ou dono das Casas Bahia. E aí as pessoas se frustram, porque elas queriam algo fantástico, tipo David Copperfield. Sai, pedra! Desatem-se nós. Eu não vou entrar aqui na discussão sobre se houve ou não ressurreição, porque eu acho que muitos de nós já estudou sobre isso. Mas só para a gente entender. Quem poderia, entre aqueles homens que estavam ali, fazer Lázaro se levantar? Somente Jesus. Quem poderia empurrar a pedra? Qualquer homem que estava ali. Quem poderia desatar os nós? Qualquer homem que estava ali. Quem coloca pedra no caminho da própria existência? Quem dá nó na vida? Quem tem que tirar? Deus não age onde nós podemos agir. Não age. Jamais. Jamais. Isso é uma relação infantil com Deus. Deus não move uma palha onde o homem tem poder de ação. Veja, você está lá no centro espírita, a pessoa chega e coloca o nome na mediúnica. Oh, estou com muito conflito lá em casa. A espiritualidade superior, com toda a delicadeza, percebe toda a trama que está entre o processo e não revela detalhes, até porque o mediúnico tem seus limites. E tem como sugestão o seguinte: diga ao nosso irmão que nós estamos fazendo preces pelos irmãos que estão lá, que faça mais evangelho no lar. E as pessoas, elas querem soluções mágicas. Aí ela chega na consulta seguinte: o que foi que disseram? Porque elas querem soluções mágicas. Pediu para que você fizesse mais evangelho. Só? Olha que coisa interessante. Olha só. Só isso. Meu irmão, só isso. Fazer evangelho não é ler uma mensagem de Emmanuel e depois o evangelho, fazer um comentário rápido, uma prece e dormir. Fazer evangelho é, olha o verbo, fazer. É concretizar em atitudes aquilo que você lê como mensagem.
E é porque você não tem feito isso na sua vida que o caos se estabeleceu. Mas as pessoas querem coisas mágicas. Há 3 dias atrás, uma pessoa ligou para mim: você é psicólogo, né? Sou. Você é espírita também, né? Tô. Eu estou ligando para você justamente porque você é um psicólogo espírita. Como é que você faz os trabalhos lá? Aí eu fiz: como assim? Não, porque eu estou com dificuldade no meu casamento, eu queria fazer um trabalho. Eu disse: ah, não, lá eu posso te dizer como é que faz um trabalho. Tem como você me adiantar para o telefone? Tem. Faça prece. Desenvolva capacidade de perdão. Mas não é isso que eu estou falando, não. Assim, alguma galinha, algum bicho, alguma coisa. Eu disse: é antiecológico matar animais. Eu acho que lhe informaram errado. Porque nós fazemos trabalho no Centro Espírita, que é um trabalho de caridade, de amor, de devotamento, de tentativa de mudança, de aceitar nossos limites. O que a senhora quer é uma solução simples. A senhora quer continuar sendo como a senhora é, quer que ele continue sendo como é, sem se perdoar e que ainda fique juntos. É justamente porque a senhora não tem feito o trabalho que tem que ser feito e ele também, que o casamento está ruim. Então a senhora quer trabalho? Ame, perdoe e siga a sua vida. Ah, me informaram errado, eu pensei que você fazia trabalho. Aí desligou. As pessoas querem soluções simples. Elas não aceitam os limites e aquilo que é a força de investir sobre si mesmo para que você construa soluções para as pontes do perdão. Quando a gente pensa nesse texto evangélico que está aqui no Evangelho de Mateus, no capítulo 5, versículo 26, 25 a 26, quando Jesus diz: reconciliai-vos ou mais depressa. Olha a urgência que ele coloca na condição do perdão. Reconciliai-vos o mais depressa. E ao final, quando os discípulos perguntam: é preciso perdoar 7 vezes? Eles: não, 70 vezes, 7 vezes. Observe que é depois disso que um diz: Pedro, creio, Senhor, mas aumentai minha fé. Que aí vira uma oração católica, né? Creio, Senhor, mas aumentai minha fé. Que é aquela coisa. Tá, eu acredito no que você está dizendo, mas para conseguir perdoar 70 vezes 7 vezes aquela peste que mora comigo, aumentar é minha fé. Veja, é uma condição. Eu aceito a minha condição. Muitas vezes a gente desenvolve esse sentimento infantil porque a gente primeiro confunde a pessoa que erra com o erro. Primeiro conflito. Depois nós julgamos o evento de alguém que nos machuca pelos acontecimentos do momento. E não por tudo que se desdobrou para chegar até ali. Porque ninguém se torna alguém que nos machuca do dia para a noite. E ninguém se torna alguém que se machuca do dia para a noite. No processo de perdoar e de auto-perdão, inclui ver todas as variáveis que estavam em cena até aquele momento. Geralmente, eu estava com um amigo meu que é cirurgião cardíaco. As pessoas reclamam muito que os médicos ganham muito. Mas eu acho que o problema não é que eles ganham muito, é que os outros ganham pouco. A verdade é essa. E aí ele chegou, estava comigo lá na. O carro dele tinha quebrado, a gente foi para uma oficina. Aí, começando a conversar, o mecânico fez: o senhor faz o quê? Eu sou médico. Faz o quê? Eu sou cirurgião cardíaco. Tá vendo, doutor? Eu faço o mesmo que o senhor faz. O problema do seu carro é entupimento. Eu estou aqui desentupindo a válvula do carro. Agora o senhor veja como o mundo é injusto, eu não ganho o que o senhor ganha. Aí ele fez: eu concordo com o senhor. Tem uma diferença só. Qual? O senhor consegue fazer o desentupimento com o carro andando? Não. Pois é, eu faço a cirurgia com o paciente vivo. Eu acho que o senhor merece ganhar mais, mas não pense que a gente ganha tanto assim. Se eu lhe disser que eu tenho uma cirurgia dessa pelo SUS, o senhor vai querer ficar desentupindo a válvula do meu carro. Porque é muito comum a gente olhar para o lado do outro e pensar que é mágico. E não ver que houve investimento. Uma vez eu estava com o meu computador travado e eu passei por uma experiência que eu tinha lido na internet sobre o parafuso e o conhecimento. O arquivo não saía, o computador não abria e eu tinha chamado várias pessoas para ajeitar. O voo ia sair e a palestra estava toda nele. E aí me disseram: ligue para fulaninho, ele é muito bom. Fulaninho chegou, ajeitou meu computador, tirou o arquivo, colocou o antivírus, me entregou, passou 15 minutos, me cobrou R$ 250. Aí eu fiz: caramba, velho, tu vai cobrar R$ 250 por 15 minutos de trabalho? Ele disse: eu não passei 15 minutos aqui, passou, contei de relógio.
Teve uma pessoa que passou 2 horas aqui hoje de manhã. Ele fez e resolveu. Disse não, tomou meu café. Aí eu perguntei assim para ele: por que você está dizendo que não cobrou 15? Por que não está dizendo que não foi 15 minutos? Por que não foi 15 minutos? Eu estou cobrando esses R$ 250. São todos os livros de linguagem computacional sacais que eu comprei. Todo final de semana que eu não fui para balada. Todos os ônibus que eu peguei para a Universidade Federal. Para desenvolver uma capacidade e resolver o seu problema em apenas 15 minutos. Eu disse: eu vou te pagar 300. Ele disse: por quê? Porque você conseguiu me explicar a parábola dos trabalhadores da última hora. A parábola dos talentos. Como assim? Aí eu contei: o senhor da vinha estava lá com uma plantação de uva. Chamou gente para trabalhar 7 da manhã, 9 da manhã, meio-dia, 3 da tarde, 5 da tarde, e no final, quando foi pagar, pagou a todo mundo a mesma coisa. E foi uma revolta geral, porque quem trabalhou 1 hora apenas ganhou o mesmo que quem trabalhou quase o dia todo. E Jesus ainda diz: a quem muito tem, tudo será mais acrescentado, e a quem pouco tem, tudo lhe será tirado. E eu achava isso injusto, mas eu entendi o que é que significa isso. Você está cobrando o resultado de todo um conjunto de investimento. Quando a pessoa tem inveja de alguém, ela tem inveja do que a pessoa conquistou, mas nunca do trabalho que ela teve para conquistar aquela coisa. Infelizmente. Quando você lança luz sobre os eventos, você não fica fixado naquilo que aconteceu naquele momento, no que a pessoa conquistou ou na mágoa que ela lhe provocou. Mas você fica focado no que está por trás de tudo aquilo ali. Nós somos espíritas. Ou seja, nós somos reencarnacionistas. O que significa dizer que nenhum evento pode ser reputado para nós como fortuito. Não tem como. Aquela pessoa, ela está num processo de reencontro. Eu lembro quando o Sérgio estava falando ontem dos dinossauros do trânsito, que eu me comportava muito assim, até que um amigo meu um dia fez: Rossano, tu já parou para pensar que essa pessoa pode estar com disenteria? Eu disse: é mesmo. Realmente. É muito mais fácil imaginar isso. Então, quando alguém passa assim, dando uma cortada, eu faço: quer papel? Por que que eu faço? Eu crio uma coisa cômica para desmontar o valor daquilo para não me impactar. Porque o humor tem essa capacidade. A gente destrói. Então, eu lembro que uma vez chegou um jovem para mim dizendo: eu odeio meu pai. Por quê? Porque ele é muito ranzinza. Tudo ele reclama, tudo ele reclama. Eu falei: você vai fazer o seguinte. Isso foi depois de uma palestra no Centro Espírita para jovens. Você vai fazer o seguinte: você assistiu os Smurfs? Assisti. Toda vez que você olhar para o seu pai, você vai lembrar do Smurf ranzinza. E aí ele me encontrou um tempão depois. Disse: rapaz, você não sabe o que aconteceu. Que é? Toda vez que meu pai falava comigo, eu ria. Ele: o que foi? O que é que tá achando engraçado? Disse: não, pai, eu estou lembrando uma história. E a partir dali, ele olhava para o pai como Smurf ranzinza. E a partir dali, ele começou a criar uma comicidade. E eu disse a ele: seu pai, ele faz isso não para lhe atingir, é a forma dele ser. E quem é assim, gente, sofre. Porque tem três tipos de pessoas que qualquer pessoa conversa. E quem faz atendimento clínico vê muito isso. E existem as pessoas que têm problemas. Quando a pessoa chega para mim e diz, por exemplo, que recebeu a notícia de que o câncer se espalhou e o médico disse que tinha 3 meses de vida. Ou quando diz que o filho morreu de um acidente de carro. Ou quando diz que o filho está viciado em crack. Essa pessoa tem problema. Quando a pessoa chega para mim e diz: eu tenho certeza que se eu tivesse um carro melhor, as mulheres me procurariam mais. Essa pessoa pensa que tem problema. Mas a pessoa mais complicada de atender é a pessoa que é o problema. Porque ser ela é o grande problema. E como as pessoas se machucam com gente assim? Gente não quer discordância. Observe, num grupo de estudo espírita, aquela pessoa que mais pergunta, todo mundo acha um saco. Quer que ela saia do centro. A gente quer concordância, quando na verdade o aprendizado vem da discordância. Se você se reúne com um monte de gente que pensa como você, você aprende o quê? Eu digo que é a conversa das lagartixas. É mesmo. É mesmo. O que tu acha? Não existe acréscimo. Aquela pessoa que discorda, ela lhe provoca. Ela lhe coloca em provocação intelectual. Ela provoca em você a capacidade de suportar a discordância e desenvolver a capacidade de tolerar uma pessoa, sendo como ela é, do jeito que as pessoas têm que lhe tolerar como você é. É um processo de crescimento que a gente se nega.
Quando a gente olha apenas o evento, é muito fácil ficar com raiva. Quando a gente pensa no conjunto de variáveis que chegou até aquele momento, a gente apenas entende: bom, eu estou me reencontrando para zerar essa questão. Eu não posso repetir agora que eu machuquei, ela me machucou e agora eu vou repetir o processo. Eu vou zerar essa questão. O reconhecimento que se faz é muito importante, o poder que tem. Quando você reconhece, você sabe que humildade significa dizer a verdade? Seja que você tenha uma capacidade ou não, você tem humildade. Quando você diz a verdade, você desmonta a pessoa. Uma vez eu entrei numa rua, tinha uma placa de pare, eu não vi. E eu entrei e vi uma caminhonete. Ele deu uma freada brusca, desviou e passou lá na frente. Aí eu entrei na rua, ele parou e abriu o vidro, porque ele ia dizer aquelas palavras doces que Sérgio estava falando ontem para a gente. E aí eu fui, parei o carro do lado dele, baixei o vidro e fiz: tudo que o senhor disser comigo é pouco, porque eu fiz uma estupidez, me desculpe. Aí ele fez. Faça mais isso não. Se eu tivesse ido embora, o que é que ia acontecer com ele? Ele ia atrás de mim. Igual a Sérgio. Ainda bem que eu não moro em Pelotas. Entendeu? Então, se você reage assumindo, sabe o que mais magoa a gente? É o indivíduo fazer e dizer que não fez. O cinismo. Mas quando uma pessoa é assim, você tem que olhar: poxa vida, o que é que eu tenho que aprender com alguém que é assim? Eu tenho que aprender três coisas com essa pessoa. Primeiro, alguém que é perigoso, eu tenho que estar atento a ela, porque ela pode me machucar novamente. Depois, eu tenho que continuar prestando atenção para não fazer o que ela faz. E terceiro, eu tenho que estar pronto para recebê-la de coração aberto quando ela vinha pedir socorro para que eu ajude. Porque minha tarefa aqui na Terra é ser um instrumento de Deus na vida dos outros, mas não de alguns, mas na vida de todos. Não dos que eu seleciono, não do meu grupinho de iguais, mas na vida de qualquer pessoa, de qualquer criatura. Esse é o nosso objetivo de estarmos aqui. O que é mágoa? Vamos tentar entender o que é mágoa. A primeira coisa que é importante dizer é que a nossa mente, ela não diferencia o que é ficção de realidade. Para ela, tudo é tomado como realidade. Vocês escutaram o jornal hoje de manhã, do rádio? Eu estava vindo para cá com os meus anjos da guarda, que estão ali, aquele casal belíssimo que está ali. E a gente estava escutando o rádio. E estavam falando da história de uma jovem senhora que o marido é vigilante noturno em Paulista. E de madrugada, ela acordou, com um bebezinho recém-nascido, ouvindo um barulho, a casa de telha sem forro. E ela começou a se levantar indo em direção à casa, ao quarto do bebê. Quando ela passou na cozinha, a porta estava aberta. Gente, quando ela entrou no quarto. Isso foi um teste. Estão acordados? Domingo de manhã, a pessoa tem que despertar, ainda tem a sessão aqui de entrevista, né? Mas entenda, teve um objetivo. Tem um objetivo, para vocês entenderem o que eu vou explicar agora. Por que vocês tiveram medo? Primeiro, a criança está bem, ela não existe. Eu acabei de inventar essa história. Veja só, por que que vocês tiveram medo, gente? Porque vocês foram entrando na história que eu comecei a contar. De forma que toda vez que eu penso, eu concretizo. Tudo que eu penso, eu torno realidade para mim. E o que é ressentimento? É sentir de novo. Ressentir. Vamos tentar entender isso. Você pega o metrô de manhã para ir trabalhar. Alguém comeu uma salada que já não deveria ter sido mais comida. E começa naquele movimento do metrô. E você está sentado na frente dela. Porque na encarnação passada, para quem é alienado é assim, né? Eu vomitei em alguém, alguém tem que vomitar em mim. Aí a pessoa vomita em você. 10%, não é o 10%? 10, 90, bom. Tudo vai acontecer a partir daí.
Imagine que você estava com a Tupperware vazia. E você pegou e limpou. Era a única coisa que você tinha à mão. Fechou. Chegou no trabalho e fez. Tu não acredita o que aconteceu comigo. Uma louca não vomitou em mim? Olha só. Aí de noite você chega em casa com a Tupperware e vai contar para o seu marido ou para sua esposa o que aconteceu. E sente só. Vai fazer o evangelho. Jesus, me perdoe, Jesus. A semana que passou, ilumina aquela criatura que vomitou em mim. Final do ano. Retrospectiva 2014. Todas as promessas fantasiosas, pular ondinha, colocar cibente, para que aconteça alguma coisa na minha vida que não seja de minha responsabilidade. Aí você, lembrando do que aconteceu durante o ano, ainda teve uma louca que vomitou em mim, ó. Como estará o vômito àquela altura? Essa história não é absolutamente ridícula? Pois ressentimento é isso. É guardar o vômito de um acontecimento e ficar cheirando anos a fio. E toda vez que sentir, ter esse medo como se fosse realidade. Por isso que Jesus diz assim: irai-vos, mas não pequeis. Não deixais que o sol se ponha sobre a vossa ira. Ou seja, quando acontece alguma coisa, é natural e humano que você se irrite. Se alguma pessoa pisar no seu pé com um salto de agulha 15 no ônibus, talvez vocês do semestre que são evoluídos vão dizer assim: meu irmão, você está sentindo alguma coisa fofinha debaixo do seu pé? É meu pé, meu pé, meu, está doendo. A tendência é: você está doido? Levantar, gritar. Imagina, é normal. Agora, passar o resto da vida remoendo sobre porque alguém pisou no seu pé. Jesus não está falando do evento. Ele está falando do que tudo que vem depois, porque o evento não depende de mim. Mas o que vem depois disso é escolha minha. É escolha minha. Continuar preso ou não àquele sentimento. E aí, entre todas essas coisas, eu queria que a gente se concentrasse agora sobre o que não é perdoar. A gente sabe muito o que é perdoar. E o que não é perdoar? Porque às vezes a gente está perdoando e acha que não perdoou. Perdoar não é esquecer. Se você está esquecendo, procure um geriatra ou um neurologista. Perdoar é ressignificar o evento. Dá a ele um outro significado. Você é adolescente, tentou pegar a chave do carro do seu pai com 16 anos. Na pontinha do pé, quando você vai saindo... Epa! Seu pai acordou e viu a cena. Você não vai sair. O que é isso? Só que você planejou sair com a namorada e começa a briga, tal, raiva, ódio, ele bate a porta, tranca. 10 anos depois, você casou com essa namorada, já tem um filho... Está no Natal com seu pai, com sua mãe, e lembra do que aconteceu. Ele diz: pai, você não lembra naquele dia que eu tentei pegar a chave do carro? E os dois riem. O que foi que aconteceu? Ele esqueceu? Mas ele deu um novo sentido à cena. Então, perdoar não é esquecer. Perdoar não é diminuir ou aprovar o erro do outro. Você está machucado, a pessoa vai lhe pedir desculpa, aí você faz: não, foi nada, não, foi. Foi sim, por isso que você está chateado. Você diz: não, realmente você me chateou. E tem mais, você tem direito de pedir um tempo, né? A pessoa vai pedir perdão e você está: mas me dê um tempo, eu preciso elaborar isso dentro de mim. Estou chateado, mas vai passar. Me dê um tempo. Você tem que ser honesto com seus sentimentos. Perdoar não é esperar por um pedido de perdão. Isso é difícil, né, gente? Eu posso perdoar alguém e a pessoa não querer me perdoar. Mas perdão é uma libertação pessoal. Porque o perdão do outro vai depender dele. Quando eu perdoo, eu me liberto. Quando eu ressinto, eu estou preso. A pessoa que me fez mal, por minha permissão, continua me fazendo mal porque eu estou preso pelo ressentimento. Perdoar não é parar de sentir dor. Muitas vezes você perdoa, mas continua
sentindo dor das consequências do evento que gerou ressentimento. Vamos dar um exemplo? Alguém lhe atropela e você fica paraplégico. E você resolve perdoar. Você volta a andar? Você vai continuar sentindo as dificuldades de alguém que é cadeirante. Alguém matou seu filho. E você perdoou. Ele volta para você no outro dia? Você continua sentindo saudade. Mas você resolveu perdoar. É um sentimento pessoal. Perdoar não é, em nenhum momento, negligenciar a justiça. Perdoar não é confiar. Uma vez chegou para mim uma paciente e disse: "Você sabe que o motivo de eu estar na terapia é que meu pai, na infância, me abusou sexualmente." "Sei. Eu estou indo viajar para os Estados Unidos e minha filha de 3 anos, eu posso deixar com meu pai, que eu perdoei ele?" Eu disse: "Não. Você não pode deixar sua filha com seu pai. Você não tem garantias de que ele não vai fazer com ela a mesma coisa. Perdoar para conviver com ele, que é alguém que ocupa um lugar importante na sua vida, é uma coisa. Confiar que ele vá não mais fazer o que ele fez com você é uma outra coisa." Então, perdoar nem sempre é confiar. E o mais difícil, perdoar nem sempre é se reconciliar com o adversário. Porque eu posso perdoar a pessoa e ela nunca mais querer falar comigo ou ter convivência comigo. Mas lembre-se, nós somos eternos. A vida nos seus ciclos vai possibilitar o reencontro. A experiência mais, acho, radical na minha vida foi a experiência de perdão. Eu percebi que na escola da vida, o perdão, ele é um pré-requisito. Você sabe o que é um pré-requisito na universidade? Eu só posso pagar essa cadeira se eu tiver pago essa antes. Na escola da vida, tudo só vem depois do pré-requisito do perdão. Sem ele, tudo que está para acontecer, investimento espiritual em mim, não flui, porque eu bloqueio por não conseguir perdoar. Quando eu conheci a minha atual esposa, e eu conheci ela numa jornada médica espírita, lá em Campina Grande. Nós nos estamos juntos há 13 anos. Quando eu convidei-a para a tarefa aventurosa de casar comigo, porque no primeiro encontro eu derrubei um refrigerante nela, porque eu sou meio... E aí a reação dela foi que determinou que eu casava, porque ela ficou tranquila e disse: "Não, daqui a pouco eu troco a calça, vou casar com ela, porque eu vou derrubar tantas coisas nela que essa é a criatura que eu vou casar." E aí ela disse assim para mim: "Eu só aceito casar com você se você perdoar seu pai." Eu fiz: "Perdoar meu pai? Um homem que me fez passar fome, necessidades, que não pagava pensão, que batia na minha mãe, que ele colocava armas na cabeça dela." Ela disse: "Você não tem como ser pai sem perdoar seu pai. Eu não caso com você se você não perdoar seu pai." Ela disse: "Tá jogando baixo comigo. Como é que eu vou perdoar? Ele morreu." Ela: "Tenha vergonha, você é espírita. Ele não morreu. Ele continua existindo." Aí eu comecei a fazer um trabalho de resgatar. Como perdoar meu pai, na minha cabeça, de certa forma, era trair a minha mãe, que tinha sido vítima de tudo isso. Então eu tinha que buscar quem era meu pai, não na visão da minha mãe, naturalmente machucada, mas na visão das pessoas que conviviam com ele. Eu comecei a buscar meu pai através das minhas tias, dos irmãos do segundo casamento do meu pai. Comecei a buscar meu pai através dos amigos dele e fui percebendo uma coisa incrível, como eu era a cópia dele. No que tinha de bom, no que tinha de ruim, eu simplesmente não tinha como fugir daquele processo. E no dia do meu casamento, estava lá um banner com a foto do meu pai casando com minha mãe, um banner da minha esposa, do pai da esposa casando com a minha sogra. Estavam meus irmãos do segundo casamento, com quem eu nunca tinha falado antes. E eu estava, naquele momento, dando um salto, porque eu estava começando, de fato, uma vida nova. E tudo se mudou completamente depois daquele momento. A minha vida se divide antes e depois desse perdão. Portanto, também se divide antes e depois de alguém que me possibilitou proporcionar esse perdão, que é minha esposa. E aí eu digo para vocês, porque vocês já devem ter percebido,
Para quem lê romance espírita, que o negócio para os homens não é muito bom, não. As mulheres vão tudo para o plano espiritual superior e a gente vai para o umbral. A mãe de André Luiz, Lívia, né? O resto desce. Então, dá a importância da mulher na nossa vida. Eu sei, meus irmãos, que perdoar não é uma tarefa fácil. Eu sei que dentro de vocês deve existir muitos sentimentos contra vocês mesmos, contra algumas pessoas. Mas o mais fantástico de Deus é a forma incondicional como Ele nos ama. O mais fantástico de Deus é que naquele dia que você faz tudo de errado, mesmo já tendo se prometido não mais errar, você vai para o seu quarto e tem até vergonha de fazer uma prece. E Ele está do seu lado, lhe amando, porque não fixa no seu equívoco, mas fixa nas suas possibilidades. Olhar para si com misericórdia, para que você veja não o que você está sendo, mas tudo de venturoso que você vai poder vir a ser. Olhar para quem está do seu lado e lhe machucou, não pelas cenas momentâneas do momento, vai possibilitar o enxergar de todo o amor que vai ser construído. Porque Deus é a promessa da felicidade, da justiça e da paz. Nós somos, e eu acho que esse é o único dogma do Espiritismo, tem gente que diz que o Espiritismo não tem dogma. Tem um dogma. Nós somos condenados ao amor, à paz e à felicidade. Tudo que nós podemos fazer é infantilmente atrasar isso. Portanto, se reconcilie. Reconstrua pontes por onde você mesmo um dia vai ter que passar. Reconstrua sentimentos. Enxergue todos os acontecimentos da forma mais ampla e mais profunda. Olhe para o outro e para si com doçura e misericórdia, para que a vida passe a ter sentido. Para que eu não tenha que chegar do outro lado sem poder dizer dever cumprido. Nós voltamos ao proscênio terrestre quantas vezes forem necessárias para amar. Não adianta insistir em que isso não aconteça. E quando esse reencontro acontecer, quando você olhar para aquela pessoa que hoje você tem os piores sentimentos, lembrando que ela é tão amada por Deus quanto você, e que sobre ela Deus investe todo o amor do resgate, e que vai lhe usar como instrumento desse resgate, se permita ser um instrumento luminoso de Deus na construção das pontes do perdão, para que nós possamos construir a fraternidade. Porque a regeneração do planeta não é um plano político, não é um plano econômico, é a regeneração do único território que nos cabe regenerar, o nosso coração. Que Deus os ilumine, limpa e profundamente todos os dias. Muita paz.